Falou aqui, não sei se você conhece A Hora da Venenosa, do nosso Balanço Geral, eu, a Carol Romanini e a Judite, a gente fala do mundo dos famosos e vira e mexe a gente traz algumas histórias absurdas, como a que a gente trouxe no início da semana, de que o cantor Belo fez uma festa no Rio de Janeiro, fez um show para um montão de gente. E isso acaba repercutindo porque algumas fotos apareceram nas redes sociais e hoje, pouquinho depois do almoço, Belo foi preso. A Ana Contato está comigo ao vivo, aqui tem as informações. Essa aí é a prisão do Belo, ó. As imagens que a gente recebeu lá do Rio de Janeiro. Aninha, me conta exatamente por que é que ele foi preso. Foi porque ele tocou nesse evento? Porque ele promoveu essa aglomeração? É, Juliano, boa noite para você, boa noite para todo mundo que acompanha o nosso Cidade Alerta. Me desculpe, mas eu não vou poder evitar o trocadilho. A coisa ficou feia para o cantor Belo. Na verdade, ficou feia, ficou péssima, ficou horrível. Mais uma vez, o Belo foi parar atrás das grades justamente por causa disso mesmo que você falou, Juliana. Agora, no último dia 13, durante o carnaval, ele promoveu um show para dezenas de milhares de pessoas em um colégio público ali na região norte do Rio de Janeiro, né? E o que acontece é que a gente sabe que esse tipo de aglomeração está proibida. A gente percebe ali que na plateia tinha muita, mas muita gente aglomerada, muitas pessoas inclusive sem máscara, e aí ele está sendo alvo de uma operação que inclusive leva o nome de uma das músicas dele, Juliano. Você sabe qual que é? Arrisca? Botaram como nome da operação uma música dele? Exatamente. Como é que chama a música? Chama É o que eu mereço. É o que eu mereço? É o que eu mereço, exatamente. Será que o Arnold tem ela? Como é que é? Tô me dizendo que tem a declaração do Belo nessa música logo depois de ser preso. O que é que o Belo disse? Deixa eu sofrer, é o que eu mereço. Como é que é? Então ele foi preso, promoveu a aglomeração e ele disse o quê? Deixa eu sofrer, é o que eu mereço. Ele disse... Deixa eu sofrer, é o que eu mereço. Ô Ana, de verdade, qual a diferença, na minha opinião, do Belo para tanta gente que promove essas festas aí? Ele vai chamar a atenção. Ele vai fazer com que o público vá até um evento. Ou você tem dúvidas de que 90% das pessoas que estavam nesse show aí, ó, foram lá porque sabiam que era o Belo? Aí começam a pensar assim, pô... Se o Belo que tá lá, se é um cantor, se é um artista, que tem toda a consciência, que sabe o que está acontecendo, se ele tá fazendo show, eu posso ir tranquilamente. Então, eu acho que ele tem que ser responsabilizado, sim. Não só ele, a organização também, mas ele precisa ser responsabilizado. Até porque, Juliano, o pessoal da produtora, chama Gold a produtora, né, que organizou esse show, também foi preso, né? O pessoal foi o Belo e mais três pessoas dessa produtora. A Graciane Barbosa, que é a esposa do Belo, fez uma declaração, disse que o Belo sempre se preocupa com a saúde das pessoas que estão envolvidas nos shows dele, que ele chega pela porta dos fundos, sempre de máscara, vai direto para o palco e sai também sem cumprimentar ninguém, sem abraçar os fãs, e que ele não tinha noção do tanto de gente que estaria nesse show. O Belo também, assim que as investigações começaram, se defendeu dizendo que todos os setores já puderam voltar, menos o setor artístico, que tem sido mais prejudicado, e que ele e a produtora dele sustentam 50 famílias. Então ele diz que não entende como é que os governantes querem controlar os shows, sendo que não controlam as praias, o transporte público. Ele estava bastante revoltado no começo dessa investigação, mas hoje acabou sendo preso justamente por causa dessa aglomeração que ele provocou com esse show do dia 13. Ana, eu entendo tudo isso. Eu estava conversando com profissionais do setor de eventos e só para te dar um exemplo, aqui pertinho da gente, a gente tinha um dos bufês mais tradicionais de Londrina, Buffet Elite, que fechou as portas e está ali com uma placa, que na Reprochê vai virar uma nova loja da rede de supermercados Descarte. Por quê? Porque o dono não conseguiu suportar, não tem eventos há mais de um ano. Só que aí a gente não pode partir desse pressuposto para desrespeitar a lei e colocar em risco a vida das pessoas, tá? E outra, né, Aninha? O Belo não é nenhum novato aí. Ele conhece bem como é que funcionam as leis. O Belo já teve preso por envolvimento com o tráfico de drogas, com o tráfico de armas, um tempão, e agora vai ter que responder novamente por isso, né?
Pois é, Juliana, e além das pessoas que foram presas hoje, tem mais um que está sendo procurado também por causa desse show, que é um dos comandantes do tráfico ali no Complexo da Maré. Então a gente percebe que ele está ali novamente com alianças, digamos, não muito belas, não muito bonitas, desculpe pelo trocadilho. E a polícia também vai investigá-lo pelo fato dele ter feito esse show em uma escola pública, porque não havia autorização para que ele usasse esse espaço para fazer o show. Então, será que ele invadiu a escola para poder fazer o show? São perguntas que a gente ainda não tem a resposta, mas assim que a gente tiver, lógico que a gente volta a atualizar este caso. E como o Belo mesmo disse, ele mereceu, né, Juliana? Com toda a certeza, e isso vai ser destaque, tá? Foi agora há pouco no Cidade Alerta Combate, vai ser no Jornal da Record, com certeza a imprensa toda vai acompanhar. Repete para mim o nome da operação, Aninha. Como é que é? Eu mereço? É o que eu mereço, é, né? É o que eu mereço, desculpa, eu não sou Você não é fã do Belo, né, Contato? Eu não tenho, eu não acompanho assiduamente a carreira artística do Belo. Mas eu você conhece aquela música do Mel Graciane, dele, né? A esposa dele, por causa do meu projeto fitness. A música dele, do Meu Mel, você conhece, né? Qual música? Meu Mel? Essa eu lembro, era de uma novela bem legal, né? Ah, essa é bacana, essa é bacana. Essa é bacana, né? Não, o Belo canta bem, parece que ele tem um ovo na boca, mas ele canta bem. Ah, fechando então esse assunto, no momento que o Belo foi preso, ele disse o quê? Deixa eu sofrer.